Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para quem está assistindo gravado. Eu agradeço se vocês puderem me dizer se vocês estão me vendo bem, se vocês estão me ouvindo bem. Eu tô achando que o movimento da câmera não tá tão fluido como eu gostaria, mas eu tô usando a mesma configuração da semana passada. Mas aí, se tiver alguma coisa estranha, vocês me falam, pelo menos para eu saber, né? Mas é importante eu saber se o áudio tá bom e se a imagem tá no mínimo razoável, né? Que bom, Adir. Beleza. Eu demorei um pouquinho para entrar porque eu tive uma ideia de última hora para fazer esse problema do icosaedro que está aí na tela. Aí eu estava reconfigurando as câmeras aqui. Parece. Meu retorno aqui deu um problema de conexão. Parece que voltou ao normal. Ok, eu vou fazer um ajuste antes da gente. O movimento dá umas travadinhas, né? É. Eu talvez tenha que ver isso para uma próxima vez. Eu preciso fazer mais um ajuste. Eu preciso fazer mais um ajuste. Mas eu vou deixar vocês com esse enunciado, tá? Que vai ser o primeiro. Essa questão tinha nos três níveis da prova da Jacob Palis, que aconteceu domingo passado, né? Eu vou fazer um último ajuste aqui e já volto. Bom, vamos lá. Eu gostaria de apresentar a vocês o icosaedro regular para poder resolver esse problema. Alguém resolveu esse problema? O que vocês acharam? Para resolver esse problema, você tem que entender como é o icosaedro regular, né? E o melhor jeito, na minha opinião, de você entender como são figuras tridimensionais, é você trabalhar com objetos tridimensionais mesmo. Você construir, de preferência, de um jeito que você consiga segurar, né, o objeto tridimensional. E o icosaedron é um objeto muito legal de fazer. Eu já fiz algumas vezes de cartolina. Propus para alguns alunos também. É muito interessante. Mas tem um jeito bem prático. Eu vou usar aqui um material que não é muito difícil de você encontrar hoje em dia, né? Quando eu comprei era difícil. Que é um kit com esferas e hastes magnéticas. Tá aqui, eu acho que vai dar para ver. Mas você pode usar palito de churrasco e massinha de modelar, jujuba, funciona também. Tá, eu vou baixar um pouquinho aqui. Quando eu faço isso, às vezes dá uma instabilidade de conexão, tá? Para vocês poderem ver.
desse outro ângulo também. Vamos ver se esse negócio funciona. Bom, e a ideia é a seguinte: você tem essas hastes. A câmera. Eu não posso levantar muito, né? Bom, vou colocar isso para cá. Nós temos hastes coloridas e esferas magnéticas. Então, a gente pode fazer esse tipo de coisa aqui, conectar as hastes magnéticas às esferas, e com isso, as esferas metálicas. E com isso, nós podemos construir figuras espaciais, né? É muito fácil, por exemplo, construir o polígono regular mais simples de todos, que é o tetraedro regular. Basta nós colocarmos três triângulos em volta de cada esfera, né? Vou fazer isso aqui para começar. Isso aqui é muito divertido. Tá dando para ver? Não sei se eu deveria dar um zoom maior aqui na câmera. Tá dando para ver aí? Então, esse aqui é um tetraedro regular, certo? Você tem três triângulos em volta de cada vértice. Aliás, já que eu fiz isso, o próximo poliedro regular, que é formado por triângulos, tem quatro triângulos em volta de cada vértice, né? Então, nós podemos começar aqui colocando quatro triângulos em volta de um vértice, né? Eu agora vou completar assim. Então você fica com uma pirâmide quadrangular com todas as faces laterais triângulos equiláteros, certo? Como é que está a visão disso aqui, gente? Eu agradeço se alguém puder me avisar aí no chat. É isso aí, é isso aí, Adir. É como eu gosto de imaginar o icosaedro. Mas repara, eu aproveitei para falar dos outros poliedros regulares também, né? Então, colocando aqui, que eu fiz? Eu coloquei quatro, ó, nesse ângulo dá para ver bem, quatro triângulos equiláteros em volta de um vértice. Agora, se eu colocar quatro triângulos equiláteros em volta de todos os vértices. Acabaram as minhas hastes verdes. Vou usar laranja. E aí, uma forma de fazer isso é. Agora, uma forma bem rápida de fazer isso é eu pegar quatro arestas saindo assim de uma esfera, como está aqui. E simplesmente conectar na base da outra pirâmide que eu já tinha construído, certo? E aí, com isso, eu vou obter um outro poliedro regular, né? Porque é uma figura espacial formada por quatro triângulos equiláteros em volta de cada vértice. Tá certo? Tá dando para ver? Beleza. Legal? E é isso aí, professor Adriano. Esse material ajuda muito. E para fazer o icosaedro regular, que é o tema dessa questão, nós podemos fazer algo muito parecido. Nós podemos agora. Vou tentar usar alguma lógica de cores aqui, porque as hastes são coloridas. Então, eu ponho cinco arestas, né?
saindo de um mesmo vértice aqui. E com essas 5 arestas, eu vou formar os triângulos equiláteros. Tá? Então, fica desse jeito, né? Ainda no plano, certo? Agora, para eu finalizar, eu agora vou ter que levantar aqui, né? Para ficar que aí fica a figura tridimensional. E isso já é um jeito de explicar por que que não tem um poliedro regular com triângulos equiláteros que tenha 6 triângulos ou mais em volta de um mesmo vértice. Porque quando você põe 6 triângulos equiláteros em volta de um mesmo vértice, você obtém uma figura plana, já não é mais tridimensional, certo? Então o máximo é isso aqui, o máximo são 5. E agora nós podemos continuar construindo pirâmides assim como essa, que tem uma base aqui, a base ficou laranja, né, e as arestas laterais verdes, fazendo bases pentagonais e pirâmides, né, com faces triângulos equiláteros. Na verdade, eu poderia aqui, ó, a ideia é, em volta agora desse vértice aqui, eu posso completar de novo uma pirâmide pentagonal e vou rodando e termina. É até um jeito mais prático de construir a figura. Mas eu já vou construir de outro jeito, que é o jeito que eu gosto de desenhar, inclusive, que é o que o Adir sugeriu, inclusive. Que é como eu gosto de enxergar mesmo esse poliedro. E quando eu fiz isso esta semana com uma turma nossa, teve um aluno que, enquanto eu estava fazendo, já deu a resposta. Porque, realmente, se você tem essa visão dessa figura espacial, não é nada difícil encontrar a resposta para esse problema. E qual é a construção que eu vou fazer agora? Eu vou deixar essa pirâmide pentagonal aqui separada e vou agora construir outra idêntica. Tá? Que foi o que o Adir, o Matemática CQD, né? Matemática CQD, aqui no chat, talvez você tenha visto, ele sugeriu fazer isso. Duas pirâmides pentagonais, uma, você imagina, uma em cima e outra embaixo, invertidas, num certo sentido. Em que sentido? Invertidas, né? Nós vamos explicar aqui, mas você já pode ir pensando. Então, aqui mesma coisa. Eu estou colocando 5 arestas em volta de um vértice. E agora eu vou completar a pirâmide pentagonal. Isso aqui é muito divertido. Tem alguma foto antiga no nosso Instagram de quando a nossa turma dos internacionais ou algum convidado nosso veio visitar e ficou brincando com esse kit. Saem umas coisas muito interessantes. Então, aqui tem outra pirâmide pentagonal, certo? E aí, uma maneira de construir o dodecaedro regular é imaginar uma dessas pirâmides em cima. Os meus dedos atrapalham agora. Né? E a outra embaixo, mas de cabeça para baixo. Tá? Só que o que acontece? Os pentágonos, né, as bases, não vão ficar assim
Não vão ficar assim, vértice com vértice, uma em cima da outra, né? Vai ficar girado. Por que girado? Porque eu quero que dois vértices da base amarela aqui formem um triângulo equilátero com um vértice da base laranja, perceberam? E eu quero que isso aconteça com todos. Por isso, o que que eu faço? Eu deixo. É difícil segurar isso aqui. Eu deixo os dois planos das duas bases, laranja e amarela, paralelos, mas eu giro os respectivos pentágonos de forma a ficar alternado, né? Entre aspas, tá bom? Para que a gente forme os triângulos equiláteros com um vértice de cima e dois vértices de baixo, tá? Ok? Essa é a ideia, tá bom? E é isso que eu vou fazer, tá? E eu vou fazer aqui na câmera para vocês olharem, tá? Eu espero que meus dedos não atrapalhem demais quando eu fizer isso, mas é isso que eu vou fazer, tá? Então, eu tô sem muita ideia estética aqui, vou usar o preto primeiro. Então, ó. Duas arestas aqui que vão se juntar em um vértice da base laranja, formando um triângulo equilátero. Certo? Espero que esteja dando para ver. Aí agora, ó. Aqui já tem outro triângulo para formar, tá vendo? Com agora dois vértices da base laranja e um vértice da amarela. E eu posso ir rodando e fazendo isso, né? Agora vai ficar assim, né? Esses dois vértices aqui da amarela com esse vértice da laranja. Certo? E aí continuamos. Agora aqui a gente faz. Esse, né? Esse é o próximo que tá faltando. Fez sentido para vocês? Aí agora esse. Eu vou continuar rodando e conectando dessa forma, tá? Bom, ainda tem pretos, mas não vai dar para fazer todos, então vou começar a colocar uns vermelhos. Agora sim, tá dando para ver, né? Agora nós completamos esse, certo? Agora esse, não é isso? E tá quase. Falta um aqui. E é isso. Este é o icosaedro regular que nós fomos construindo. Onde compra esse tipo de material? Olha, hoje em dia tem muitas opções para comprar, tá? Você procurando aí na internet, você vai encontrar. Eu não tenho nada exatamente para recomendar, não diretamente. Esse aqui eu comprei antes dos meus filhos nascerem, então deve fazer uns 20 anos. Numa loja, eu estava passando, vi na vitrine da loja, imediatamente entrei e comprei. Mas hoje em dia é mais fácil de encontrar. Qual é o nome? Não sei. Não sei, eu nem tenho mais a caixa original. Mas, olha, pelo nome seria mais fácil, né? Mas eu acho que você procurar hastes magnéticas, esferas, etc., no Google você vai achar. É, né, o nome para pesquisar. Gente, eu não sei. Dei algumas ideias aqui. Ó, então, o que acontece?
Lembra da pirâmide verde com laranja que eu fiz primeiro? Tá vendo? E aí, repara como há pentágonos paralelos, certo? Só que olhando de frente, os pentágonos são pentágonos regulares, mas que estão invertidos, né? Querendo dizer o seguinte. Bom, de fato, olhando nesse ângulo que eu estou colocando, as hastes azuis e verdes mostram bem o que significa ficar invertido, né? Quer dizer, a projeção, se você pegar o centro da projeção e ligar o centro aos vértices, vai dar um decágono regular, né? Que são essas cinco arestas azuis e as cinco arestas verdes, certo? Porque é como se você colocasse um pentágono laranja e aí depois girasse, fizesse uma cópia dele amarela e depois girasse um ângulo que é metade do ângulo central do pentágono, certo? Para os vértices ficarem alternados. Não é isso? E agora todo mundo descobriu qual é a resposta do problema, não é isso? Que é dado exatamente por essa visão aqui de frente, certo? Com essa visão aqui de frente, você vê que a resposta do problema é. Esperar vocês falarem. Bom, como tem um delay, eu vou falar porque o pessoal aqui já deve ter falado. A resposta é 10, né? Que é essa projeção aqui. Essa projeção aqui te dá 10 vértices. Essa projeção vai dar exatamente um decágono regular. Teoricamente, não. Se fosse uma questão discursiva, você teria que justificar por que que não pode ser 11 nem 12, né? Mas não é muito difícil, não. Eu usaria o fato de que numa pirâmide pentagonal regular, dessas formadas por faces laterais, triângulos equiláteros, numa pirâmide pentagonal como essa, se os cinco vértices da base aparecerem em alguma projeção, é impossível que o vértice de cima, né? O vértice da pirâmide apareça nessa mesma projeção. Mas enfim, talvez tenha algum argumento mais simples. Mas para uma prova de múltipla escolha é suficiente você ter essa noção, né? De como é o icosaedro regular. Certo? Legal, né? Então, teve gente achando aí esse negócio para comprar. Não é muito difícil achar para comprar, mas, de novo, dá para usar material mais barato e que também funciona. Palito de churrasco com massinha de modelar é muito bom, por exemplo. Tá? Então, é isso. A resposta é 10. Beleza? Vamos ver mais algum problema. É claro que vocês, se vocês tiverem algum pedido, fiquem à vontade. Deixa eu mudar para cá. Quando eu mexo na câmera, às vezes dá uma instabilidade na live por causa do cabo.
Bom, tem muitos problemas legais no nível 1, né? Mas vamos ver um problema do nível 2. Olha, eu acho que eu vou querer comentar o 5, porque vários dos meus alunos me perguntaram sobre o 5, especialmente os alunos mais jovens, tá? O 5 não deveria ser muito difícil, mas ele é importante, né? Bem, bem importante. Então. Enquanto vocês. Bom, quem eventualmente não tenha pensado, pensa no 5. Bom, acabou aparecendo o 6 aí também. O 6 também é legal. Pode até comentar os dois rapidinho. Eu vou ajeitar a câmera para a gente usar o quadro, tá? Eu nem vou tirar essa câmera, não. Eu tô por aqui. Estou acompanhando vocês. Eu só vou reposicionar a câmera para a gente trabalhar lá no quadro, na parede, para fazer os outros problemas. E aí? É uma soma de potências de 2. Bom, soma de potências de 2 iguais, né? Dando 15.360. Como é que a gente faz isso? Vão ajudando aí no chat enquanto eu ajeito a câmera aqui. Por favor, senão vai ficar muito chato para quem está assistindo. Tá quase. Agora. Eu vou fazer só um. Mais um. Uns pequenos ajustes aqui. Tá quase, eu sei que é chato ficar esperando assim, mas eu não consegui resistir, construir o icosaedro desse jeito para vocês verem. Vamos ver. Que tá bom assim. Tá? Alguém pediu a 19 do nível 3, beleza. Ah! Essa ideia do Adir é boa, né? A ideia do Adir é boa, pensar na esfera circunscrita, ao icosaedro. E esse é um bom jeito de ver que não podem aparecer mais do que 10. Bom, esse problema aí, de novo, ele não é muito difícil, na verdade. Mas como muitos alunos meus me perguntaram sobre ele, eu acho que vale a pena eu comentar para chamar a atenção de vocês sobre um teorema tão fundamental que se chama Teorema Fundamental da aritmética. Aproveitando, e quem é ou já foi aluno do nosso workshop de teoria dos números para a OBM já está rindo, né?
porque isso virou meme do workshop, é: você sabe provar o teorema fundamental da aritmética? Cuidado quem respondeu que sim, hein? Porque tem gente que acha que é simples, mas não é tão simples, não. E é importante saber provar. O que é o teorema fundamental da aritmética? Que todo inteiro positivo possui representação única como produto de números primos. Então, como é que a gente entende essa palavra única? É assim, todo número inteiro positivo é um produto de números primos. E qualquer outra maneira que você encontrar de representá-lo como produto de números primos, tem que aparecer os mesmos números primos na mesma quantidade. Pode mudar a ordem, talvez, certo? Então, 48 é 3 vezes 16, então é 2 ao cubo vezes 3, certo? Você poderia escrever 2 vezes 3 vezes 2 ao quadrado. Você podia mudar a ordem. Mas não tem outro jeito de expressar 48 como um produto de números primos. Se você expressar 48 como um produto de números primos, vão ter que aparecer 3 fatores 2 e 1 fator 3. Tá? Esse é o teorema fundamental da aritmética, que é extremamente útil. Tá? Então, para esse problema que está aqui, faz muito sentido usar o teorema fundamental da aritmética. Por quê? Porque o lado esquerdo é nada mais, nada menos do que 2m mais 1 vezes 2 elevado a n, né? E agora, olha só, como 2m mais 1 é ímpar, certo? Aqui, no 2m mais 1, não tem fator 2. Então, esse 2 elevado a n aqui já é o pedaço da fatoração do número, o pedaço relativo ao primo 2. O que nos leva à ideia bem natural de fatorar o 15.360. Aqui já me dá uma oportunidade também de falar que se você aprendeu como eu, fatoração com números primos, você aprendeu um método bem rígido, passo a passo, vai dividir primeiro por 2, depois por 3, etc. Mas você não precisa seguir esse método tão rígido. De fato, como 15.360 já é de cara múltiplo de 10, na hora de fatorar, eu fatoro direto o 1536, certo? O 1536, em vez de você ir dividindo por 2, por 3, etc., você poderia, por exemplo, dividir por 12. Por que 12? Bom, eu particularmente não acho difícil ver que ele é divisível por 12, porque ele é 1500 mais 36. E 1500 é divisível por 12, porque é divisível por 4 e por 3. E 36 também é divisível por 12. Então, não é muito difícil ver que ele é divisível por 12. Você pode até se arriscar e dizer que ele é divisível por mais do que 12, mas enfim, acho que 12 está bom. E aí divide por 12, dá 1 aqui, 33 é 9, né? E sobra 3, aí dá 12, 3, 33, 24, 9. Ah, isso.
Aí agora. Não. Isso deveria ser mais rápido, né? Aqui eu tenho que colocar dois. Eu confundi que aqui eu estou colocando o quociente. Uma hora eu coloquei o resto, me confundi. Mas tudo bem. 9, aí 96 dá 8. Pronto. Perdão. 128. É só uma divisão, né? Eu só me enrolei. Tá, e 128 é 2 à sétima. Então esse é um jeito, porque eu sei de memória. Então esse é um jeito de fatorar. Né? Você não precisa ficar dividindo número por número. Aí você descobre então que 15.360 é 12 é 3 vezes 2 ao quadrado, vezes 2 à sétima, que é esse, vezes o 10, que já está lá em cima. 10 é 2 vezes 5, certo? O que significa que 15.360 é 2 à décima vezes 3 vezes 5. Tá? O que significa que aqui você tem 2 à décima vezes 3 vezes 5, certo? Acontece que, como eu acabei de falar, como a fatoração em primos é única, a quantidade de fatores 2 que aparece aqui tem que ser igual à quantidade de fatores 2 que aparece lá. Como esse é ímpar e não tem nenhum fator 2, o n vai ter que ser 10. E aí não tem outro jeito a não ser 2m mais 1 ser 3 vezes 5, que é 15. 2m mais 1 é 15, que dá m igual a 7. E aí a resposta aqui, ele pede m mais n é 17. Certo? Tá bom? Beleza? É isso? Boa! Ótimo! Que bom, o Lucas Gerês acertou, que ótimo! Bom, eu vou para o 19 do nível 3, que alguém me pediu. Eu não vi todos os problemas dessa prova ainda. Então pode ser que eu tenha que pensar um pouco. Se eu ainda não vi. Mas aí a gente pensa junto. Alguém que esteja no chat também pode. Pode falar. Ah, eu fiz esse. Eu fiz esse com a minha turma, eles me pediram. Eu gostei muito. Esse era o problema que eu mais queria fazer com vocês. Eu gostei muito desse problema. Muito. Beleza. Eu sei fazer. Inclusive, um pouquinho antes de. Um pouquinho antes de vir para essa live. Eu dei uma olhada no gabarito, que já saiu, né? Justamente para conferir essa resposta. Para ter certeza de que eu não tinha feito. Ou pelo menos que tinha coincidido com o gabarito a minha resposta. Porque eu achei esse problema bem difícil. Excelente sugestão. Tá? Podemos? A imagem do quadro tá boa, aqui eu tô achando um pouco escura. Tá boa para vocês? Tá dando para ver bem? Me avisa aí. Então, estão pedindo a 20 do nível 2 também. Tá ótimo. Vocês pedindo é ótimo. A gente vai fazendo o que interessar a vocês, vai ficar legal, tá? O gabarito da prova, se eu não me engano, se você for lá no site da UBM, eu acho que foi isso que eu fiz. Eu também tive dificuldade de achar. Você vai no site da UBM, vai em provas e gabaritos, tem a Jacob Palles. Eu fiz até uma busca para achar mais fácil. E aí você clica, tem um link só para um PDF, que parece o PDF da prova. Mas acaba aparecendo a prova com o gabarito. Que eu acho. Eu não sei se é esse PDF que eu estou usando aqui para. Deixa eu ver. É, esse mesmo, ó. Aqui já tem o gabarito. Esse PDF eu já peguei no site
Já tem o gabarito aqui, ó, tá vendo? Ah, não, não é aqui o gabarito. Ah, tá sim, ó, agora sim, agora sim. Ó, tem aqui, ó, respostas, tá vendo? Tem aqui. Então já tá lá no site. Se você baixar o PDF já vem com a. Bom, esse problema é muito legal. Eu fiz segunda-feira, se não me engano, com uma turma nossa. Exato, Adir! Listar os primos menores do que 100. E aí, depois de pensar um pouquinho, eu percebi os primos menores do que 50. O que é um pouco melhor. Travou, né? Espero que volte. Vamos ver se melhorou. Estamos com dificuldades técnicas. Estamos com dificuldades técnicas. Parece que a conexão está bem instável. Voltou? Ah, voltou. Ufa. Perdão, pessoal, parece que agora voltou bem. Me avisem aí, mas parece que agora voltou bem. Tá o 19 aqui? Tá o 19, né? 19 é muito legal. Qual o menor valor de n para o qual 101 elevado a n fatorial menos 1 é múltiplo de cada um dos inteiros positivos menores do que 101? Então, o Adir colocou aqui, pensou em ver os primos menores do que 100. É uma boa ideia. Mas se você pensar um pouquinho, não é tão difícil. Tá. Qual o maior primo? Qual o maior primo menor do que 100? Noventa e sete. 97 é primo, né? É bem fácil saber se um número é primo. Um número menor do que 100 é primo, né? Você só precisa dividir por 2, 3, 5 e 7. Dividir por 2, 3 e 5 é muito fácil. Então só precisa dividir por 7 no fim. E 97 não é divisível por 7, porque 90 não é divisível por 7, né? Tá? Eu estou recebendo uns avisos de conexão instável aqui, mas vou tentar seguir, porque. Enfim. Acho que está dando para seguir. Bom, da mesma forma que no problema anterior eu falei do teorema fundamental da aritmética, que é importante, nesse aqui tem.
tem um teorema mais avançado que é útil, mas para esse problema você vai precisar desse teorema mais avançado. Bom, é o problema 19 do nível 3 dessa competição, que é uma competição exigente. Não é muito estranho que você precise de um pouco mais de conhecimento. Que é o famoso teorema de Fermat. Na verdade, o pequeno teorema de Fermat. Que é o seguinte. Se P não divide A e P é primo, então A elevado a P menos 1 menos 1 é múltiplo de P. Na verdade, eu prefiro escrever isso aqui. Essa é uma versão com um enunciado mais acessível, né? Com uma linguagem mais simples. Mas eu prefiro usar essa linguagem mais rebuscada de congruência. A elevado a P menos 1 é congruente a 1, módulo P. Tá? Então, se você está assistindo esta aula agora ao vivo ou gravada e você nunca ouviu falar de congruência, vale a pena você continuar assistindo, tá? Para você ter uma ideia de como a gente usa isso. Mas eu recomendo que você estude esse conceito. Tem aulas aqui, o pessoal que assiste mais o canal pode até indicar alguma. A gente tem aulas que a gente fala mais detalhadamente do que é congruência. Eu não vou fazer isso hoje. Tá? Eu vou falar das propriedades, eu vou usar, tá? Mas eu vou te falar o que é agora, tá? Congruente quer dizer o que está escrito ali. A diferença é múltiplo de P. É isso que quer dizer que os dois números são congruentes. Mas o legal é que esse símbolo de congruência, ele se comporta bem para somas e multiplicações. Então a gente pode fazer conta com esse símbolo de congruência como se fosse um símbolo de igualdade. Isso ajuda bastante. Tá? Então, deixa eu dar um exemplo do 97. Eu podia falar mais genericamente, mas vamos usar esse caso particular do 97, que é uma primeira ideia interessante. Poxa, para esse cara ser divisível por todo mundo menor do que 100, difícil vai ser ele ser divisível pelos primos, né? Essa é uma primeira sensação que é razoável. Mas não é bem assim, não. Quer ver? Então, exemplo, 97. Por Fermat, quer dizer, pelo teorema de Fermat, que eu acabei de falar, 101 elevado a 96 é congruente a 1, módulo 97. Certo? E agora vem um ponto importante que a gente vai usar muito nesse problema, que é o seguinte. Basta n fatorial ser múltiplo de 96. Para a gente obter o que nós queremos. O que nós queremos? Que 101 elevado a n fatorial seja congruente a 1 módulo 97. Por que isso é verdade, gente? Porque como congruência funciona bem com multiplicação, funciona bem com elevar ao mesmo expoente. Então é o seguinte, se 101 elevado a 96 é congruente a 1, qualquer múltiplo de 96 vai ser 96 vezes k, não é isso? E isso vai ser congruente a 1 elevado a k. Porque é só multiplicar esse por ele mesmo várias vezes, que é a mesma coisa que multiplicar esse por ele mesmo várias vezes. E nós sabemos, é uma propriedade de congruência, tá? Que quando você multiplica dos dois lados, você preserva essa congruência, tá? Então você pode elevar os dois lados ao mesmo expoente e continua congruente. Então, repara, é interessante essa ideia de olhar os primos menores do que 100, porque você pode intuitivamente achar que é mais difícil, mas não é tão difícil assim. Porque você não precisa do primo no n fatorial, você precisa do primo menos 1. E o
primo menos um já não é tão difícil, né? No caso do 96, vai ser relativamente fácil, porque o 96 é 2 vezes 48. E 48 é 3 vezes 16. Então, o 96 é 3 vezes 32, certo? E o 3 você consegue logo no início do n fatorial. E o 32, a gente consegue rápido também, né? No 8 já consegue? 2, 4, 6, 8. Já, né? No 8 fatorial já tem 96, não é isso? Porque você está multiplicando por 2, por 4 já dá 8. Multiplicando por 6 já dá 16. E aí vezes o 8 já passou do 32, né? Então, repara, para a gente garantir que o 101 elevado a n fatorial é congruente a um módulo 97, que é uma das coisas que a gente precisa, basta 8 fatorial. Não é um grande problema. Tem outros que serão mais difíceis de conseguir. E essa é a grande dificuldade desse problema. Identificar quais são os números difíceis. Para que números aqui vai ser difícil você ter essa congruência? E o segredo não é olhar os primos. O segredo é olhar os primos menos um. Por causa do teorema de Fermat. Deixa eu dar uma olhada. É, mas não é bem assim, teorema concursos. Não é bem assim que ele deve ter. Ele deve ter 100 divisores naturais, no mínimo, é verdade. Mas ele, na verdade, vai ter muito mais do que isso na prática, porque esses divisores não podem ser qualquer coisa, tá? Então é mais complicado mesmo. Beleza. Então, qual é a minha ideia aqui? A minha ideia é olhar... Bom, na verdade, é sim olhar os primos menores do que 100, como o Adir falou, tá? Então, seja P um primo P menor do que 100. O que eu preciso é... Tá? Não necessariamente eu preciso, tá? Então deixa eu colocar com maior precisão a minha frase. Eu garanto que 101 fatorial elevado a n... Desculpa, 101 elevado a n fatorial é congruente a 1 módulo p. Eu garanto isso... Então, eu garanto se P menos 1 for divisor de N fatorial. Tá? Vê se isso ficou claro para vocês que estão assistindo agora. Foi o que eu exemplifiquei aqui, tá? O 97, como é que eu garanti o 97? Eu garanti o 97 conseguindo 96 como um fator de n fatorial, como um divisor de n fatorial. Isso não foi difícil, basta n igual a 8. Então, o 97 não foi difícil. Tem alguns números vão ser bem mais difíceis que o 97, vocês já vão ver. O Adir achou legal essa ideia do Fermat. Essa é uma ideia um pouco mais avançada de teoria dos números, mas para quem está estudando teoria dos números para a OBM, é até uma ideia básica já. Essa é a verdade. Eu sei que muita gente que assiste a gente está interessada na OBM, então vale a pena eu falar isso. Essas são os problemas da OBM. Estudar os problemas da Jacob Palles vai te ajudar muito a melhorar para a OBM, né?
Então, tá aí. Essa é uma ideia realmente poderosa. Então, eu garanto isso se o P menos 1 for divisor de N fatorial. Tá? Então, qual é a nossa pergunta agora? Quais são os P menos 1s que serão difíceis? Não é isso? Quais são os P menos 1 que tem algum fator que o N fatorial... Que o N fatorial só vai conseguir se for muito grande. Quem são esses? São os P menos 1 que têm algum fator primo muito grande, né? Porque a ideia de olhar para primos, de novo, ela se repete, né? Se eu preciso de um número primo muito grande, quer dizer, se o P menos 1... Então, ideia, tá? Ideia. Será difícil, entre aspas, tá? Se P menos 1 tiver fator primo grande. Concordam com essa ideia? Será difícil se P menos 1 tiver fator primo grande. Porque aí o vai ser mais difícil o N fatorial chegar nele, né? Porque, repara, N fatorial só é divisível por um número primo se o N for maior ou igual a esse primo. Antes, o N fatorial não vai poder ser múltiplo de nenhum primo antes de chegar nele, né? Antes de chegar no primo. Por isso que olhar para os primos é uma boa ideia. Certo? Tá bom? Tá fazendo sentido aí? Me avisem se alguma coisa não ficar clara, porque esse problema é mais sofisticado mesmo. Então tá. Então, aí, depois disso, a minha primeira ideia foi ir descendo os primos e vendo os primos menos um. Que, na verdade, acabaria funcionando. Eu acabei trabalhando ao contrário, tá? Porque eu pensei assim, mas não é o único jeito de pensar, mas eu pensei assim. Como P menos 1 é par, seus fatores primos são menores que 50, né? Então, o que pode me dar problema é algum fator primo grande, mas menor do que 50. E aí o que eu fiz foi percorrer esses fatores primos menores do que 50. Então, eu comecei com 47. Pergunta, P menos 1, lembra quem é P? P é um primo menor do que 100. É possível que o 47 seja um divisor de P menos 1? Bom, como P menos 1 é maior do que 100, o múltiplo de 47... Para ser divisor de P menos 1, só se for o dobro, né? Então, 2 vezes 47 é 94, certo? Bom, na verdade, a gente quer olhar 2 vezes 47 mais 1, né? Que é 95. E 95 não é primo. Então, 47 não vai ser um problema, certo? Porque para P menos 1 ter um fator 47, só se o P menos 1 fosse o dobro de 47. É o único jeito, certo? E não é. Então, eu fui para o 43, certo? Mesma ideia. 2 vezes 43 mais 1, isso é
87, né? 87 é primo? 95 eu nem perguntei por que não era primo. Mas e 87? 87 é múltiplo de 3, né? A soma dos algarismos é 15. Então não é primo. E aí eu fui pro 41. O que acontece com 41? 2 vezes 41 mais 1 é 83. 83 é primo? É. Não é divisível por 2, nem por 3, nem por 5 e nem por 7. 83 é 70 mais 13, né? Ou 84 é múltiplo de 7, 83 não é. Então, 83 é primo. Então, agora, tem algumas sutilezas formais aqui. Mas se eu estou fazendo essa prova, que é uma prova que eu só preciso dar a resposta, eu, neste momento, eu marco 0041 e vou fazer outra questão. Se eu tiver tempo, eu volto para ser um pouco mais preciso. Tá? Tudo bem, talvez não exatamente nesse momento. Talvez eu faça uma leve conta muito rápida, que é ver se 101 ao quadrado, que é ver se 101 ao quadrado é congruente a 1 módulo 83. Talvez eu faça essa continha. Depende de quanto tempo de prova eu tenho. Porque como eu acho muito improvável que 101 ao quadrado seja múltiplo de 83, 101 ao quadrado menos 1 seja múltiplo de 83, sei, seria muita coincidência se acontecesse isso. Talvez eu arriscasse já colocar a resposta 41 e fosse para outras questões, tá? Mas, bom, provavelmente eu faria essa conta em algum momento, é uma conta rápida de fazer. Mas por que essa conta é necessária? Né? Porque a questão é a seguinte, eu sei que se eu garantir 41, se eu colocar 41 fatorial, né, que é o único jeito de garantir o 41 no n fatorial, se eu garantir o 41 como um fator de n fatorial, eu garanto que isso aqui vai acontecer módulo 83, tá? Mas pode ser que isso não seja necessário. Há uma pequena chance disso não ser necessário. E aí, apesar de que dá para fazer sem, para você realmente dominar a técnica para entender essa parte, o ideal é você estudar ainda um pouco mais de teoria dos números, que é o conceito de ordem. E fica aqui como outra dica de algo que vale a pena você estudar de teoria dos números. O conceito de ordem. Eu vou acabar falando brevemente porque eu quero justificar. Quero justificar pelo menos o mínimo aqui de que, por que a resposta é 41. Bom, eu vi o gabarito antes de começar a live. A resposta é 41 mesmo. Era a resposta que está no gabarito. Eu queria confirmar. Mas só o que a gente fez aqui não prova que a resposta é 41. Isso é importante vocês entenderem. Tá? Bom. Acho que eu vou apagar esse teorema de Fermat. Vamos. Módulo 83, né? Módulo 83, certo? Por quê? Porque 101 menos 18 dá 83, certo? Ou, se você preferir, 18 é o resto de 101
na divisão por 83. Então é isso, a gente nem precisa fazer 101 ao quadrado, a gente vai fazer 18 ao quadrado. Tá? E aí qual é a ideia? Eu preciso de que 18 elevado a n fatorial seja congruente a 1 módulo 101. Tá? Como é que a gente pode fazer isso? Ah, tá. Pelo teorema de Fermat, eu sei que se o n fatorial for múltiplo de 41, eu ganhei. Mas a pergunta é, será que isso não pode acontecer antes? Então, para ver se isso não pode acontecer antes, nós podemos fazer a lista... Digamos, essa é a ideia mais simples de todas. Faz a lista de todas as potências de 101, ou no caso 18, módulo 83. Ah, tá, eu coloquei um módulo 83 grandão lá em cima para não ter que ficar escrevendo toda hora módulo 83. Então, todas as congruências que eu escrevi aqui são módulo 83, tá? Eu continuo recebendo umas mensagens de conexão ruim aqui. Mas o OBS, que é o programa que eu uso para transmitir, não está reclamando, não. Me avisem aí se estiver dando problema. Então, uma ideia bem simples, quase banal, eu diria, é fazer a lista completa das potências de 18. Eu já sei que eu só vou precisar ir até o 41, no máximo. Tá? Mas vai dar para parar antes, você vai ver por quê. Eu vou te mostrar por quê. Bom, 18 elevado a 1 é 18. 18 ao quadrado, acho que vale a pena a gente fazer a conta num rascunho, né? A gente vem num rascunho aqui, faz 18 ao quadrado. 18 ao quadrado dá uma certa vontade de fazer 20 menos 2 ao quadrado. 400... menos 80 mais 1, né? Mais 4, mais 1, mais 4, é 324. E 324 dividido por 83 é 83 vezes 4 é muito, né? Então vai ser 83 vezes 3, que é 9, 24... Não vai dar 1. Não vai dar 1. 14 menos 9, 5. 11 menos 4, 7. 75. Então, 18 ao quadrado é congruente a 75. E 75, como é módulo 83, eu posso colocar menos 8, né, que é melhor. Por quê? Porque 75 menos menos 8... dá 83, tá? Beleza. E eu vou continuar, tá? Na verdade, como eu conheço algumas propriedades da ordem, que daqui a pouco eu falo o que é a ordem, mas vale a pena você estudar, como eu conheço algumas propriedades da ordem, eu sei que o que eu fiz agora já é suficiente. Tá? Eu já sei que o 41 vai ter que aparecer como divisor do n fatorial. Tá? Mas, enfim, imagina que você não soubesse disso. Você ia fazer aqui o 18 ao cubo. Aí você ia ver se dava 1 ou não. Então, isso aqui é até fácil, né? Dá 8 vezes 18, menos 144. Dava para fazer a conta, mas eu não preciso. Você vai achar alguma coisa e tal. Então, digamos que você chegou aqui num certo expoente, vou chamar de expoente. Você chegou num certo expoente E que deu 1. E digamos que esse é o primeiro que dá 1. Vai ser o primeiro positivo que dá 1. Esse número é o que a gente chama de ordem. Tá? Que propriedade ele tem? Como ele é o primeiro que dá 1, repara que como o 18 elevado a 0 já deu 1, e como para ir de cada linha para a próxima é só multiplicar por 18, a partir desse 1, tudo vai se repetir ciclicamente. Então essas coisas, os valores das potências de 18 vão ter que se repetir de E em E, certo? Vão ter que se repetir de E em E.
Só que o que, que eu sei com certeza pelo Teorema de Fermat? Eu sei que 18 elevado a 82 dá 1, certo? Mas como os números que dão 1 se repetem de E em E, e eu sei que 18 elevado a 82 dá 1, qual a conclusão? Pensou comigo? Pensa comigo. Se eu sei que tudo se repete de E em E, e eu sei também que 18 elevado a 82 dá 1, esse 82 tem que ser múltiplo de E, porque tudo se repete de E em E. É nos múltiplos de E que vai voltar a ser 1, porque o próximo que vai dar 1 é o 18 elevado a 2E, né? É o próximo que vai dar 1, porque não teve nenhum anterior a esse que deu 1, e vai se repetir, tudo se repete, se não apareceu 1 aqui antes, não vai aparecer 1 entre o E e 2E, não pode aparecer 1. Senão o período não seria E. E assim por diante. Então isso significa que E é um divisor de 82. Se E é um divisor de 82, o E só pode ser 1, 2, 41 ou 82, certo? Como eu já sei que o E não pode ser 2, que eu já fiz a conta, ele vai ser 41 ou 82, que são múltiplos de 41, então o 41 é necessário. Eu acabei de provar que o 41 é necessário. Que o 41 é necessário para o primo 83. Certo? Que é o mais difícil. Mas eu ainda não provei que é o mais difícil. Eu tenho uma boa intuição de que esse vai ser o mais difícil de conseguir, mas eu ainda não provei. Então, o 41 é necessário para garantir o 82. O 83. O que ainda falta provar? Mas eu, numa prova de múltipla escolha, eu acho que eu não... Bom, em princípio, eu não gastaria tempo tentando fazer isso, não. Porque é muito intuitivo que o 41 é grande o suficiente. Tem muitos múltiplos, né? 41 fatorial. Então, qual a chance de outro P-1 não funcionar? Lembrando que os primos maiores que 83, você já vai garantir. É, talvez essa seja uma dúvida, né? Os primos maiores que 83, mas aí são poucos, né? Você pode fazer na mão. Esses talvez você faça na mão para ter certeza. Agora vamos lá. Como, que horas são? É, a gente pode ficar mais um pouquinho. Eu acho que esse problema justifica. Dá vontade de fazer mais problemas, né? Mas eu acho que esse problema justifica a gente ficar um tempinho a mais. É... Como garantir que o 41 realmente funciona? Isso a gente ainda não fez. Então, o que, que eu garanti? Eu garanti que o 41 é necessário para o 83. Certo? Agora, por que, que qualquer outro número vai funcionar? Então, todos os fatores primos de P-1 para P menor do que 100 são divisores ou são fatores de 41 fatorial, certo? Por quê? Porque 41 é o maior primo que poderia ser divisor de algum desses P-1s. Isso eu já fiz, certo? Mas todo fator primo de P-1 aparecer, significa que o P-1 aparece com certeza? Não, ainda não, porque você precisa garantir também as potências de primo. Acontece que potência de primo vai ser ainda mais fácil de conseguir, né? do que primos isolados. Né? Essa aqui é a verdade. Tá? Entre outras coisas, a gente tem que se preocupar com as potências de primos. Né?
Mas a gente só precisa se preocupar com as potências de primos que sejam menores do que... nesse caso, potências de... Bom, mas P menos 1 é sempre par, né? Então a gente só precisa de potências de primo que sejam menores do que 50. Enfim. Então as potências de primo que a gente precisa se preocupar são... É, 2 à quinta no máximo, 3 ao cubo no máximo, certo? 5 ao quadrado no máximo, e 7 ao quadrado no máximo. 7 ao quadrado, na verdade, nem vai precisar, né? Mas forçando muito a barra. Ah, é. É, tudo bem. Forçando muito a barra, 7 ao quadrado. E só. Bom, todas essas potências estão sobrando aqui no 41. Então, qualquer fator, qualquer potência de primo que apareça no P menos 1 vai aparecer no 41 fatorial, com certeza. Tá? E aí, isso é suficiente? Bom, quase. Porque tem outro tipo de número que a gente tem que garantir, que são os números que... É, beleza. Se eu garantir todos os números primos menores do que 100, é porque eu estou falando de dois tipos de primos. Então eu preciso ser mais específico. Por enquanto, eu estava preocupado com os primos que apareciam em P menos 1, tá? Agora, deixa eu voltar para o problema original. Eu preciso que qualquer número menor do que 100... Para qualquer número menor do que 100, o 101 elevado a n fatorial seja congruente a 1. Né? Só que eu já garanti todos os primos menores do que 100. Mas e se eu tiver um número menor do que 100 que não é primo? Ah, ele é um produto de primos, sim. Mas ele pode ser produto de potências de primos, certo? E aí, em princípio... A potência de primo já não vale o teorema de Fermat, que foi o que eu usei aqui. Mas, enfim, essa, na verdade, vai ser a coisa mais fácil de fazer, porque se ele tiver algum primo... Se ele tiver algum fator primo com expoente 1... Esse fator primo já foi considerado. Né? Então, o problema seria quando ele não tiver nenhum fator primo. Mas se ele não for primo e não tiver um fator primo com expoente 1, para ele ter dois primos com expoente pelo menos 2, o mínimo que a gente tem aqui é 2 vezes 3 ao quadrado, que é 36, e a partir do 2 vezes 5 ao quadrado, já, enfim, você já não precisa se preocupar. Tá? E para o 36, mas, então, o 36 é 2 ao quadrado vezes 3 ao cubo. Então você só precisa garantir que o cara é divisível por 4 e por 9. Certo? Tá, isso é muito simples. Eu tô querendo evitar usar o teorema de Euler, mas o mais fácil é usar o teorema de Euler, que é, eu pego o φ de 2 ao quadrado, que é 2, o φ de 3 ao quadrado, que é 3 vezes 2, 6, e esses números estão cobertos, de sobra, de muita sobra, no 41 fatorial. Tá? Então, eu estou achando que, para formalizar mesmo, a gente teria que acabar no teorema de Euler mesmo. Mas o fato é, quando o número é composto, fica muito mais fácil do que o número primo, porque diminui bastante o tamanho. Tá? Bom, valeria a pena escrever formalmente, mas eu vou deixar isso por aqui. Eu acho que para essa prova de múltipla escolha está suficiente. Já foram algumas ideias sofisticadas. Eu acho que tá bom. Assim, talvez tenha um argumento elegante que eu não tô vendo.
analisa pelo expoente gaussiano. Não sei bem o que é o expoente gaussiano. Bom, tinha um outro pedido aqui que eu vou ver se eu consigo fazer. O Lucas Xerez pediu a 20 do nível 2. Eu não tenho certeza se eu já olhei essa questão. Talvez eu tenha que pensar nela agora. E nós já não temos muito tempo, mas pode ser que alguém aí tenha feito e possa ajudar também. É, essa eu não tinha visto ainda. Essa eu vou pensar agora, junto com vocês, ou com alguns de vocês, talvez. A sequência de Fibonacci é uma sequência... Bom, eu conheço, talvez você conheça também. Cada termo, a partir do terceiro, é a soma dos anteriores e começa com 1, 1. Dentre os 100 primeiros termos da sequência, quantos são múltiplos de 3 ou 4? Ah, legal, acho que eu sei fazer esse problema. Bom problema. Bom problema. Ó, talvez tenha uma solução melhor do que essa, tá? Mas eu já vou colocar para vocês a minha primeira ideia de solução, que eu imagino que seja boa o suficiente. Como é um ou, atenção ao ou, né? Esse ou é uma união de conjuntos. Eu vou fazer a união do conjunto de termos da sequência de Fibonacci, que são múltiplos de 3, com o conjunto dos números que são múltiplos de 4. Eu quero saber a quantidade de elementos dessa união. A quantidade de elementos da união é a soma das quantidades dos dois conjuntos menos a quantidade de elementos da interseção. Esse é o chamado princípio de inclusão e exclusão. Tá? Então, a minha ideia é essa. Eu vou calcular quantos são múltiplos de 3, vou calcular quantos são múltiplos de 4, vou calcular quantos são múltiplos de 12, vou somar as duas primeiras quantidades e subtrair da terceira. Esse é o meu plano. E como fazer isso? Eu já tenho um plano também para como fazer isso. E o plano é usar congruência de novo. Mas aqui a gente vai usar uma coisa bem básica de congruência. Se você quiser, a gente vai olhar o resto, a gente vai olhar o resto da divisão dos números por 3, por 3, por 4 e por 12, tá? Então, a minha ideia é a seguinte. Eu vou olhar essa sequência, módulo 3. Módulo 3, essa sequência é 1, 1, 2, 0. Esse 2 eu podia até ter colocado menos 1. 0, porque 1 mais 2 é 3, que é 0. Deixa o resto 0, tá? E eu posso continuar, a regra da sequência é somar os dois anteriores, eu posso continuar, e porque a congruência também se comporta bem com soma. Então, o próximo é 2 módulo 3, inclusive dá para você conferir, porque esse aqui é 5, né? E 5 deixa resto 2 por 3, viu como deu certo? E aí o próximo é 0 mais 2, 2. Que é 8, né? Que também tá certo, né? Deixa resto 2 por 3, tá? É, aqui eu acho que já daria para parar, porque 2 e 2 são os respectivos dobros de 1 e 1. Então agora o próximo vai ser o dobro de 2. Porque aqui, a partir daqui você vai dobrar esses elementos da sequência, porque você começou dobrando os dois primeiros, certo? Não precisa disso, mas daria para fazer assim. E realmente, né, 2 mais 2 é 4, que dá 1, certo?
2 mais 1 é 0, que é o dobro desse, viram? 1 mais 0 é 1, que é o dobro desse, que dá 4, certo? E, finalmente, 0 mais 1 é 1. Vou apertar aqui. 0 mais 1 é 1. E, a partir daqui, com certeza, tudo se repete, né? Porque cada termo depende dos dois anteriores. Eu estava esperando dois consecutivos se repetirem, tá? Para eu ter certeza que tudo vai se repetir. O que significa que esta sequência módulo 3 é uma sequência que tem esse período aqui, que é 8. É uma sequência que tem período 8. Então, cada bloco desses de 8 vai se repetir, certo? O que significa o seguinte, 100 é igual 8, 96, né? É 96 mais 4. 96 é 8 vezes 12. Então, como 100 é 12 vezes 8 mais 4, o que acontece? Os 100 primeiros termos, são os 100 primeiros termos, não é isso que ele pede? Sempre bom ler o enunciado de novo. Isso. Então, os 100 primeiros termos, eles podem ser divididos em 12 blocos de 8 desse jeito, mais um bloco de 4 que é igual aos 4 primeiros aqui. 1, 2, 3, 4. É nesse momento que alguém vai me dizer, Luciano, era muito mais fácil, porque os múltiplos de 3 estão indo de 4 em 4. Você não tinha percebido? É, percebi agora. Eu fui fazer mais genérica a repetição, mas eu só preciso do zero, né? Eu só preciso dos múltiplos de 3. Então era mais fácil. Tudo bem. Então, cada bloco de 8 tem 2 múltiplos de 3. Esse bloco de 4 tem 1 múltiplo de 3. Mas eu podia também ter visto que tem 13 blocos. São 13? 13 blocos. Ah, 13 aí. 25. Eu fiz 12 mais 1. 24 mais 1, 25, é. Era muito mais fácil ver que tá indo de 4 em 4, porque são 25 blocos de 4. Tá bom. Eu fiz mais complicado do que precisava, mas são 25 múltiplos de 3, ok? Beleza. Agora, múltiplos de 4. Vamos fazer a mesma coisa, módulo 4, tá? 1, 2, 3... 1, 0, 1, 1, acabou. Que sorte. Já repetiu, né? Se eu não errei nada? Acho que não. Beleza. Ou seja, os números da sequência de Fibonacci, módulo 4, vão se repetindo de 6 em 6. Certo? E os múltiplos... Isso foi muita sorte também, né? Porque o múltiplo de 4 apareceu bem no final do bloco. Então, no final de cada bloco de 6 tem um múltiplo de 4. Então, 100. Como 100 é... 100 dividido por 6 é 96 de novo, né? Que é... Só olhar aqui, né? 6 vezes 16. Então, 16 vezes 6 mais 4, tá? Então, tem 16 blocos de 6, cada um com um múltiplo de 4. E esses 4 que sobraram vão ser congruentes aos 4 primeiros do bloco. Não tem nenhum zero. Então, são só esses 16 mesmo. 16 múltiplos de 4.
tipo, os múltiplos de 12, eu podia fazer congruência módulo 12, mas eu tô achando mais fácil usar essas duas informações que a gente tem aqui, né? Porque, você concorda comigo? Que olha só, isso está funcionando assim. Módulo 3, módulo 4. Vamos olhar um embaixo do outro, tá? A sequência módulo 3 é 1, 1, 2, 0, 2, 2, 1, 0, etc. O importante é que vai, os zeros vão aparecendo de 4 em 4. Módulo 3. Né? E módulo 4, 1, 1, 2, 3, 1, 0, e depois repete. Mas o importante é que estão acontecendo de 6 em 6. Certo? Como esses zeros aparecem de 4 em 4 e esses zeros aparecem de 6 em 6, os zeros juntos vão aparecer, cuidado com essa, hein? Vão aparecer quando? De 12 em 12. É uma mera coincidência que a gente está fazendo múltiplos de 12 e eles estão aparecendo de 12 em 12. Foi coincidência, tá? Mas eles vão aparecer de 12 em 12, tá? Então, como eles aparecem de 12 em 12, e no final, eles vão aparecer sempre no final do bloco de 12, né? Isso é bom. Isso do final ajudou muito também. Então, é só fazer... É só dividir 100 por 12, que já está aqui. É 8 vezes 12 mais 4. Então, vão aparecer 8 múltiplos de 12, certo? Múltiplos de 12 são os que são múltiplos ao mesmo tempo de 3 e de 4. Eu, no fundo, aqui eu calculei a interseção explicitamente, né? Eu fui vendo a interseção explicitamente para subtrair. Então a resposta aqui vai ser 25 mais 16 menos 8. Se eu não errei conta, né? Isso dá 25 mais 8, 33. Acho que alguém tinha falado 33 aí, então talvez esteja certo. É isso? Entenderam? Legal esse aqui também. Boa sugestão. Deixa eu ver o que vocês falaram. Isso, 25, isso aí. O Lucas falou que viu no gabarito que era 33, então acho que tá certo, né? Pelo menos coincidiu com o gabarito. Beleza? Então tá. Tô vendo aqui que tem poucos likes ainda na live. Quem esqueceu de dar o like, se é que gostou, mas quem ficou até agora deve ter gostado. Eu agradeço vocês colocarem o like. É interessante que... É interessante que esse nosso canal do YouTube, a gente começou em 2019, né? E me parecia que não ia ser um canal que ia ter muita gente interessada, né? Mas outro dia um ex-aluno me mandou uma mensagem de que o YouTube sugeriu para ele um vídeo meu, ele assistiu e gostou muito, deu saudade das aulas, não sei o quê. E aí me veio essa sensação de que talvez tenha mais gente por aí que possa gostar dessas aulas que a gente faz, né? E o que me disseram é isso, que quando você dá like, quando você faz comentário no vídeo, quando você participa da live, tem mais chance do YouTube recomendar para outras pessoas. Eu não sei se isso é verdade, mas vai que é verdade, né? Se você puder lembrar disso e contribuir com o seu like, com o seu comentário, com a sua participação, pode ajudar outras pessoas que não nos conhecem terem a chance, né, de também entrar em contato com essas coisas divertidas e interessantes de matemática, pelo menos para mim são. Acho que para vocês também. Certo?
Então, entenderam? Eu calculei os múltiplos de 4, calculei os múltiplos de 3 e subtraí a interseção. Que nesse caso, a interseção eu calculei diretamente, eu nem fui para os múltiplos de 12, né? Tá? Então é isso, pessoal. Obrigado aí, como sempre, pelo interesse de vocês. Pode ser que valha a pena a gente continuar fazendo questões dessa prova sexta-feira que vem. A intenção nesse segundo semestre é a gente tentar, na medida do possível, manter essas lives de sexta, por enquanto esse horário. E é isso. E outras sugestões vocês podem colocar aí nos comentários também, quem está assistindo gravado. Bom, tem algumas perguntas que eu não respondi, mas eu acho que algumas perguntas também que eu não sei responder. A do gabarito eu respondi. Acho que é isso. Tem alguma ideia de quando saem os resultados? Não. Não tenho ideia de quando saem os resultados. Pode demorar. Excelente, gente. Muito obrigado. Valeu, Adir. Bom ter vocês.